Muitos pescadores aqui da barra aqui, profissional, né? Eles criaram a família deles toda da pesca, né? Através do boto. Quando ele aparece, é certo que alguma coisa ele vai nos render, né? Vai nos trazer de tainha. É, não tem boto agora aqui, mas se ele chegar aqui, ele começa a achar tainha pra nós aqui. Aí o pescador já começa a pegar peixe com ele. Vai que você me dá sorte, eu dou uma tarrafada com o monte, mano. Eu queria que o boto estivesse aqui, daí ia ficar legal. É hora que ele levantar a cabeça ali e botar o peixe. Hoje o senhor já pescou um. Hoje pesquei um. Ó, tem mais um aqui. Não, não é. O boto, quando ele entra, ele mostra para os pescadores onde está o peixe, né? Se o peixe está muito lá fora, ele traz o peixe mais para a beirada para o pescador tarrafiar. Daí ele levanta a cabeça, mostrando que o peixe está ali. Ele vem, ele dá uma olhada, ele vai para baixo d'água, se some, junta o peixe. Geralmente ele magota o peixe, que o peixe tem medo dele, então magota todo ele e depois joga para quem está aqui, tarrafa. Então o boto cerca o cardume embaixo d'água, utilizando o sentido de ecolocalização, né? Que é como se fosse um sonar. Ele vai cercando o cardume, então quando o pescador joga a tarrafa, né, as tainhas têm duas opções. A primeira é fugir da tarrafa em direção ao boto. E o boto, né, serve também como uma barreira, então muitas delas acabam aprisionadas na tarrafa. Então os dois se beneficiam. Ele tentando pegar o peixe se refugia na margem. Nós tentamos pegar o peixe, muitas vezes o peixe foge e ele pega. E a comunicação deles é quando a tainha está passando. Aí ele, se a tainha parou aqui assim, aí ele bica de ponta assim, levanta de ponta assim, ó. Quando dizendo, ó, tá aí, ó. Eu penso, meu raciocínio, né? Cada um tem a sua interpretação, mas a minha interpretação é essa, que ele espera que a gente toque o peixe da costa para ele não ir ali, porque ele tem medo de encalhar ou coisa, que a gente espante o peixe para ele. É, e a gente espera que ele traga o peixe pra gente, né? Mas eu acho que ele fica muito triste quando ele quer comer uma determinada tainha grande, que ela se refugia, que a gente pega, a gente vê que ele sai meio triste, assim, até no pulo dele, na saída dele, a gente vê que ele parece que entristeceu. Mas, ó, botou essa, infelizmente essa eu não vou poder te dar, essa eu vou ficar com ela. Quando ele faz o sinal que ele levanta a cabeça, a gente atira a tarrafa. E quando pega uma quantidade boa de peixe, ou um peixe graúdo, ele vem e mete o focinho aqui por baixo, aqui assim, ó, mete por baixo do chumbo aqui e vira assim, ó, e solta o peixe e leva embora. Esse é o dele. Aí então ele sempre tira. Logo que eu vim para cá, para Tramandaí, tinha esse lobisomem, que era um boto de confiança do pescador. E esse aí e o galharada. O galharada é porque ele é aquela nadadeira que ele tem no lombo ali.
era tudo cortado, talvez das redes do mar aí, onde ele passava, que cortou aquilo ali. E eu conheci ele desde pequenininho. Eu mesmo botei o nome dele de lobisomem, é, porque é o pescador que bota o nome. E aí agora, nos últimos dias dele, ele apareceu com muitas pipocas, com coisa assim. Então inventaram que o boto estava com câncer. E no outro dia ele já apareceu muito mal em cima. E já não tinha mais força. Até que ele, no outro dia, apareceu morto. Ali pelo lado de lá da barra, lá do Imbé. Ele apareceu morto. E daí, só sepultaram ele, terminou ele. Estamos a cerca de 70 quilômetros de estrada da foz do rio Tramandaí. Também estamos a cerca de 800 metros de altitude na região das Araucárias, lugar mais frio do Rio Grande do Sul. Estamos muito próximo das principais cabeceiras dos principais rios da região que vão alimentar todo o sistema hídrico do rio Tramandaí. Então, qual a relação que a gente tem entre o boto e essa região? A qualidade e a quantidade da água. A gente pode imaginar que qualquer molécula de água contaminada, seja por qual substância for, um agrotóxico, por metal pesado, ela pode estar sendo transportada rio abaixo por esse sistema hídrico. É uma população de animais conhecida, ou seja, a gente conhece todos os golfinhos que entram aqui na barra. São em torno de 10 animais que vêm aqui já alguns, já há mais de 30, 40 anos. E todos botam os nomes. É a Geraldona, o Coquinho, o Catatau, o Bagrinho. Coquinho, o Bagrinho, o Arrubinho, a Geraldona, Catatau. Temos a Geraldona, né, que é esse golfinho aqui, ó, que tem a nadadeira dorsal cortada. Temos o Barata, a Manchada e vários golfinhos novos, todos eles conhecidos por nome. Isso cria um vínculo afetivo muito forte. E isso é único no mundo, aqui em Imbé e Tramandaí, em Laguna. Um dia de madrugada, acho que eu tinha uns 12 anos por aí, um pouco mais, eu e meu irmão ia para a barra lá de noite. E tinha um pequenininho, um filhote assim, trancado na beira da barra. E a mãe dele estava ali, louca, né? Pulando para cá e para lá, ver se tirava ele, mas não conseguia. Daí nós empurramos ele para dentro da água de novo. Ele foram embora, a mãe e o filho. Esse caso assim que a gente lembra do caso de boto, né? Oi, João. Ensina o rapaz a pescar, hein? Tchau. Isso vem cedo amanhã, Júlio. Vou ver. Agora vem umas duas. Muito ruim de peixe hoje, né? A gente só pega a quantidade boa de peixe quando o boto vem. E porque o boto, ele é amigo do pescador. Ele só falta falar. Essa espécie, né, esse golfinho que a gente tem aqui na nossa costa, é o golfinho mais conhecido, o golfinho nariz de garrafa, que a gente aqui no sul chama de boto, o boto da tainha.
Esses animais, eles produzem diversos tipos de sons diferentes, né? Tanto para se comunicar quanto para se orientar no ambiente e para localizar presas, né? Para poder se alimentar. E esses sons são muito importantes para todo e qualquer papel da vida do animal, né? Para se ensinar um filhote, para saber onde é que ele está, para ver se tem algum predador ali perto, para se comunicar com os outros elementos do grupo. E aqui são três tipos diferentes de assobios. Dois muito parecidos, então eles repetem muitas vezes e criam combinações diferentes, como a gente usa as palavras, né? Eles vão aprendendo, né? Ou seja, a gente vê que, por exemplo, a Geraldona é uma fêmea que quase todo ano, ano sim, ano não, ela vem, tem um filhote e ela ensina. A gente vê esse ritual sendo ensinado. O seu filhote aprende como pescar, como se comportar. Muitos desses botos ajudaram, né, a criar famílias inteiras aqui do litoral norte, né? Os pescadores dedicados à pesca da tainha alimentaram suas famílias, mandaram seus filhos à escola, à faculdade, alguns, e tudo através dessa interação que é uma pesca muito benigna, porque não é uma pesca predatória, ou seja, uma pesca bem seletiva, é uma pesca que não tem praticamente um produto de captura acidental, ou seja, não pega nada indesejado, não polui o meio ambiente, não descarta nada ao mar. Então é uma coisa que deveria ser muito valorizada. Muitas vezes a gente está gravando os animais e passa alguma embarcação, passa um jet ski. E toda aquela fonte de comunicação, todos aqueles assobios, eles são mascarados, né, por esse motor que está gerando aquele ruído. E é um dos grandes problemas, né? Porque esse animal, ele pode estar tendo um comportamento importante para ele naquele momento, por exemplo, um comportamento de cópula ou ensinando o filhote como pescar, e passa um barco e interrompe aquela comunicação. Quando liga o motor, o som que é gerado embaixo da água poluiu completamente a faixa audível, né? O ruído ocupando toda a faixa de comunicação de golfinhos, de baleias, né? Então, muitas vezes esses sons são muito intensos e eles podem sim causar uma alteração no comportamento, fazendo com que esses animais, depois de um tempo, parem de ocupar a área que eles vinham ocupando, né? Pensa assim, olha os edifícios, né, e pensa que isso no verão multiplica por 10 a quantidade de pessoas que estão aqui. Essas pessoas estão largando esgoto. A gente sabe aqui que tem vários, né, lugares na lagoa que a gente vê o esgoto saindo a céu aberto. Essas pessoas pensam, ah, mas edifício é desenvolvimento. Mas eu pergunto, quanto que a gente não podia estar ganhando por ano aqui só para o pessoal vir aqui ver o boto? Muito mais do que se ganharia construindo edifícios. Gera uma série de benefícios para a cidade muito maiores do que simplesmente construir 5, 6 torres, que alguns poucos vão ganhar dinheiro e vão se beneficiar com isso, em detrimento de um bem natural que pertence a todos. Eu já falava dos botos, assim, que o meu pai e eu, né, Deus que eu me lembro, assim, sempre vi os botos, a gente se acostumou com os botos, né? Havia uma quantidade bem maior de botos aqui, né? Hoje você vê que você passa dias aqui sem ver o boto. E por que isso, que você não vê o boto? Porque não tem o alimento para ele aqui. Ele está indo buscar alimento em outros locais. Nós estamos passando por um momento bastante difícil, não dá mais para sobreviver da pesca. Quando eu comecei a pescar,
A gente pegava 80, 100, 150 quilos, 60, quando dava pouco peixe. Hoje foi pouco, pegamos 50 quilos. Hoje, 50 quilos, meu. A gente coça a cabeça, às vezes leva um mês inteiro e não pega a metade do peixe que nós pegávamos num dia. Hoje em dia, o que acontece? Os barcos estão intercedendo o peixe antes de ele encostar perto da praia. Ou, às vezes, muito perto da praia. Então, são traineiros, barcos de toneladas que jogam uma rede de cerco em alto mar. Cerca o cardume por um lado, cerca do outro, e aquela rede, então, é fechada. E todo aquele cardume inteiro é levado para o barco. A longo prazo, né, isso vai ter um impacto muito negativo. Então a tainha é um recurso que está começando a ser muito explorado. E isso com certeza vai trazer consequências negativas, não só para as populações de boto, porque se a tainha não adentrar mais o estuário, provavelmente essa interação acabe se perdendo. E aí a gente perderia uma história, né, entre uma espécie de golfinho e o homem, histórica, é uma coisa assim única no mundo, e que seria realmente muito triste a gente participar na nossa geração de ver esse processo se acabando embaixo dos nossos narizes, sem ter feito nada. Se a gente não tomar nenhuma providência, não parar para pensar, não fizer estudos mais detalhados, daqui a 20, 30 anos não vai ter boto, não vai ter garça, não vai ter santuário de aves que tem aqui no inverno, a gente vai perder toda essa biodiversidade. Isso a gente sabe que, em suma, quando a gente perde biodiversidade, quem mais perde é a espécie humana. Então a gente tem que pensar em nós, pensar na natureza, pensar no meio ambiente, na verdade é pensar em nós.